protração escapular na prancha alta. Então a prancha alta consiste em você ficar apoiado em cima dos seus punhos, com as mãos abertas, apoia toda a mão no chão, não só os dedos, beleza? Apoia toda a mão, exatamente abaixo do seu ombro e na largura dos ombros também. Aí você vai ficar lá na ponta dos seus pés. Agora nós estamos na prancha alta. Agora entra a protração, que a gente vai fazer o movimento de empurrar o chão, ó. Empurrou com a escápula, tá vendo? Ó, segura a volta. Eu vou fazer com os punhos fechados, que me traz mais conforto. Mas eu não recomendo, se você não tiver bastante consciência corporal, corre risco de você torcer o punho. Então, sempre apoia a sua mão toda para maior segurança. Aí você vai empurrar com a sua escápula e desce. Alonga bem, empurra com a escápula, controla bem a descida. Ó, recolhe a cabeça, empurra com a escápula. Lembrando, é claro, de ficar aqui na posição da prancha, abdômen contraído, joelhos estendidos, ó, bumbum encaixado e não empinado, beleza? Então encaixou o bumbum, desceu, empurrou o chão. Esse músculo aqui, que chama serrátil anterior, fica aqui próximo da dorsal, um pouco mais na frente, é ele que está fazendo o trabalho. Então concentra nesse músculo aqui, fechou?